Salve, salve, rapaziada! A galera curtiu demais o resultado daquela Torozinha branca e eu não podia perder a oportunidade de fazer aquele racha de som que a galera sempre curte aqui no canal. Então, ó, já acompanha aí o rachazinho entre a Toro branca e a Toro pretinha. Acompanha aí, tamo junto!
rachinha insano, o melhor racha que você já viu aqui no YouTube. Então, ó, já explode muito like, já se inscreve aí no canal. E aí, ó, o que vocês achou? Quem que levou o racha aí? Já deixa aqui nos comentários aqui, ó. Top demais. Eu quero ouvir as suas opiniões. Pra mim, eu acho que as duas ficou bem pareadas, né? Uma tinha mais grave, outra tinha mais voz. Aí depois invertiu os papel. Ô, sinistro, curti demais. O que vocês achou? Comenta aí. Tamo junto!